Sejam bem-vindos a mais uma parte do Campeonato do Gorok aqui no canal do Zang. Então, na última parte aqui, os sentinelas Shetai decidiram declarar guerra na gente de novo, né? E agora eu vou aqui com o Gorok atrás deles, até que eles fiquem sem ter pra onde ir. Uma hora ele vai querer ter que vir me atacar aqui, né? Vamos pegar aqui o templo de cara, de novo, que eles pegaram da gente. Eu vou avançando aqui com o Groner enquanto a gente vai caçando o Bok Rui com o Gorok. Pode melhorar aqui, mesmo botar uma guarnição. Vamos colocar aqui. Pode entrar aqui no Brejo Doente. Guarnição nível 2 aí, para ter muralha. Aí ninguém vai mais ficar tentando atacar ali, porque toda hora alguém vai lá tentar atacar. Todo mundo que declara guerra na gente. Eu espero que eles não percam o Holotal pra uma rebelião ali. Tá, vou passar o turno. Já fiz tudo que tinha que fazer. Tá, hoje a gente vai falar sobre as espécies essenciais, começando pelos Slan. Os Slan são uma raça anfíbia de videntes místicos e líderes dos homens lagartos. Sauros. Os Sauros são uma raça bruta de carnívoros que são dedicados como guerreiros tribais. Calangos. Os Calangos são uma raça astuta de répteis anfíbios que vagam pelas selvas como caçadores e artesãos. Camaleão. Calangos. Calangos camaleões. Uma subespécie dos Calangos que tem a capacidade de se camuflar. Croxigores. Croxigores são os grandes primos dos Sauros e são os trabalhadores pesados de sua comunidade. Espécies selvagens. Dreadsauro. É o veterano Sauro, né? O maior e mais poderoso predador da selva a perseguir as terras da Lustria. Lagarto do Trovão. A maior criatura dentro da selva da Lustria. Coatl. Uma espécie grande de voo, caracterizando uma serpente. Salamandras. Salamandras são grandes répteis que habitam os pântanos. Terradon. Os Terradons são enormes répteis voadores que servem como montaria dos homens lagartos. Estegodonte. Estegodontes são enormes répteis com chifres que servem como um fardo de carga. Troglodonte. Troglodontes são espécies de carnívoros albinos que vivem nas cavernas. Carnossauros. Carnossauros são os maiores predadores da Lustria. Os Géridos. Os Géridos são carnívoros bípedes curvados que habitam dentro de lares subterrâneos. Reaper Dactyl. Os Reaper Dactyl são enormes lagartos voadores que caçam os céus da Lustria como presa. Razordontes. Razordontes são grandes répteis blindados envoltos em poderosas armaduras de armadura pontiagudas. Bastiodontes. Bastiodontes são répteis maciços blindados que atuam de bestas de carga. Sequência da ferocidade. Os ferozes predadores gélidos podem ser treinados para que os homens lagartos tirem vantagem desse instinto selvagem. Mirem na cabeça. Foram introduzidas no exército novas técnicas ao treinamento de pontaria, que ensinam as tropas a mirar nos pontos fracos do inimigo. Por consequência, aumentou o dano causado pelas armas de projéteis de toda a facção. Mais 25%. Bastante coisas. Não tem onde ele desembarcar aqui. Então, vamos continuar seguindo ele até que ele morra. Vamos melhorar o porto aqui para aumentar nosso dinheiro um pouquinho, né? Sempre bom. Se eu sair daqui agora, eu tô achando que ele vai querer me atacar. De qualquer forma, eu vou ficar fazer o seguinte, eu vou fingir que eu não tô aqui. Vou fazer uma emboscada aqui pra ele vir atacar. E a única cidade que tem pra desembarcar aqui perto é os dois templos aqui. Ou ele vai dar uma volta maior e desembarcar lá em cima, que eu acho bem improvável. É,
Esses sauros aqui abençoados, eu tenho que ver onde eu vou colocar eles. E esse atributo caminhante da floresta? Especialista em batalha de floresta, recebe vantagens ofensivas e defensivas ao combater nesse tipo de terreno. Interessante. Só não fala quais são as vantagens. Bom, do Goroka eu não vou colocar porque eu vou usar a guarda do templo. Eu vou tirar depois essa galera daqui. Eu acho que seria bom colocar no Kronar esses Saurios. Pelo menos dois deles. Vou fazer o seguinte, tira dois desses aqui. Pega dois desse. Pronto. Agora passo o turno. Hierarquia. Os homens lagartos são todos governados pelos míticos Slaan, o mais inteligente e poderoso dos homens lagarto. São eles que governam os outros homens lagarto como uma casta sagrada de poderosos usuários de magia, cada um com o título de mago sacerdotes. O mago sacerdote está em toda a praticidade, os líderes políticos e religiosos de toda a sua civilização. Todos os Slaans que vivem até hoje pertencem a essa casta sagrada, porque todos eles possuem um antigo intelecto e poderes mágicos criados em sua raça pelos antigos de uma era tranquila. No entanto, todos os Slaan que estão vivos hoje são apenas os descendentes daqueles que viram os antigos em pessoa. Aqueles que realmente vieram como os antigos já estão mortos há muito tempo, e suas relíquias perdem tempo dentro da hierarquia da casta mago sacerdote. Os mais antigos dos Slaan são os mais poderosos dentro de sua casta, cada um dos quais é dividido em cinco desovas em ordem decrescente em relação a poder e importância. Aqueles da primeira desova são os maiores e mais poderosos de todos. Infelizmente, todos eles morreram desde então, deixando a segunda desova para reivindicar o título de Lorde dos Magos Sacerdotes. Existem apenas cinco Lordes remanescentes, mas cada um reina sobre uma das grandes e principais cidades-templo no Império dos Homens Lagartos. Os Slaan da terceira desova, conhecido como Mestre Mago Sacerdote, é duas vezes mais numeroso e governa os templos pirâmides menores dentro do reino dos homens lagartos. Espada de Kane conquistada, construtor, construiu sobre os ossos e restos dos inimigos derrotados. Esteve presente nas regiões acompanhando o andamento das construções. É, aparentemente ele tá vindo aqui pra cima mesmo. Só vem. Se ele estivesse em marcha, eu até me aproximaria mais aqui pra atacar ele já. Mas ele tá meio que quase preso aqui agora. Se ele se aproximar mais, eu vou cercar ele com os dois exércitos aqui. Tem a caveira de 20 mil ali de tesouro, que seria muito bom de pegar também, né? Mas no momento fica bem difícil. A comunidade dos armeiros é a função mais importante agora nesse mod. Antes acho que usava pra muito pouca unidade, agora usa pra quase todas, por causa desses calangos novos. Esse construto aqui, o altar sacrificial, para liberar as outras unidades. Precisa de 2.900, mais um turno só. Queria mesmo ir lá pegar aquele tesouro da caveira, né? Mas só ia conseguir pegar com o Gorok. Ia me ajudar bastante. Os Slaans da Quarta Desova são conhecidos como os Magos Campeões. Servem como generais e líderes do exército dos Homens Lagarto em tempos de guerra. A quinta desova é a mais numerosa e a mais energética e alerta de todas. Eles também ocupam a posição mais baixa dentro de sua casta e somente carregam o simples título de mago sacerdote. Religião. Na época do 30º ciclo deste mundo, as duas luas se unirão e convocarão o Deus Roedor, sua cria maligna, para trazer praga e peste sobre a terra chamada Lustria, extraída da profecia de Sotek.
Todos os homens lagartos reverenciam os antigos como divindades poderosas. Os antigos e há muito esquecidos criadores deste mesmo mundo. Ah, ele caiu na nossa emboscada aqui, então vamos emboscar eles. Bora lá. Ok, começamos com 22 itens de magia, tá ótimo. Os terradontes deles aqui não vão ser tão problema, mesmo sendo bola de fogo. O importante mesmo é matar a infantaria quanto antes. Então já quero deixar aqui o nosso senhor aqui pra pegar esse mago deles. O chefe Calango vai vir aqui pra batendo aqui nos bandos de Calango. Os camaleões aqui, eu vou deixar eles aqui atrás. Que aí eles podem atirar nos terradontes. Vocês aqui também. Vocês aqui. Vocês aqui. Aqui. Agora eu vou colocar um pouco do outro lado aqui. Aqui. A galera de lança. A sala de lança deve ser uma das primeiras unidades deles ali. É, tá aqui na frente. Eu teria que mandar um desse grupo pra lá. Tá, e o nosso mago aqui fica aqui perto pra dar um rebanho da perdição quando a batalha começar. Pausa. Rebanho da perdição aqui pra pegar três grupos. Aí você vem brigar aqui. Você vem brigar aqui. Você vem brigar aqui. Sem modo escaramuça pra vocês conseguirem explodir eles. Vocês, Sauro de Lança, vem aqui. Você vem pegar o mago deles. Chefe Calango. Pode ir pra cima aqui. Vocês vêm vindo pra cá. Gosto de arrumar a emboscada direitinho, porque senão tá tudo perdido aí os ataques depois. Beleza. Todo mundo atacando. Acabou a munição, vai pra cima. Rebanho da perdição aqui. Que ruim fazer coisa errada de novo, né? Não aprende. Pode descer aqui flanquear, deixa os que tá fugindo fugir mesmo. Rebanho da perdição aqui. O general dele está morrendo e morreu. Agora é só perseguir.
Vou perseguir essa galera aqui. E todo mundo decidiu correr. Mais uma vez, Bokurui tomou na jabirasca por decidir atacar a gente, sem motivo nenhum. Vocês param de perseguir os caras do nada, velho. Tinha um monte lá de fora ainda. Agora temos que pegar essa galera aqui, mas vamos tentar, né? Acabei de abrir a formação pra pegar todo mundo, eles ficaram na linha. Fazer uma formação de linha reta. Aí todo mundo escapou mesmo. Ok, vimos aí que nossos calangos mataram bastante aqui comparado com os deles, né? Praticamente a mesma infantaria. Só que a vantagem de emboscada estava a nosso favor. Vamos pegar aqui experiência. Caíram na pegadinha. Muitos longos e sangrentos milênios passaram desde o colapso dos portões polares e a partida dos antigos. Nenhum marco sacerdote de Islã vivo permanece falando deles, e então eles passaram da memória para a lenda. Desde então, os enigmáticos antigos passaram a ser considerados não como governantes benevolentes de uma ordem que abrangesse o universo e as dimensões, mas agora como um panteão distante e há muito perdido dos deuses famintos. Eliminamos aí, ganhamos a bandeira aqui do Olho Morto, que dá o atributo cego aí, ó, tirando muito atributo. Muito legal essa bandeira aqui, é nova do mod lá que eu tô usando. E todos os exércitos agora estão com bônus de 5 de liderança. Severo, perfeito, meu senhor, povo respeito sem semblantes taciturnos. Passou vários turnos em povoado com baixa ordem pública. Tetarra, Terrain, Hawin aí ganhou. Pera, tem um textinho ali pra bandeira? Não vi. A bandeira de um olho sem pupila. De uma visão de um olho sem pupila, uma coisa assim. Tá, se usa a marcha. Vamos desembarcar aqui. Ignorar esses orcs aí. Kroner, agora vamos colocar pra você. Manutenção reduzida. Aí a gente já, quem sabe, pode começar a montar um exército. Aqui eu vou colocar. Bom, coloca isso aqui que dá resistência física, é bem interessante. Vamos se aproximar desse exército aqui, de Goblin, a gente vai matar ele. Mago aqui, coloca o Rajado do Vento de novo. Pode melhorar aqui o tesouro. Aqui em Itza, vamos construir aqui o um negócio de Sotek. Dá pra melhorar a cidade, só que é 4 mil, então eu vou juntar agora pra melhorar no próximo turno. Esse aqui libera com a comunidade dos armeiros também. Só vai dar pra pegar o nível 4 de Itza. Só no próximo turno que vai dar pra melhorar. Então vamos pegar agora a placa da ordem aqui, que vai dar uns bônus de relações diplomáticas com os elfos e com os homens lagartos. O que não ajuda muito, já que eles estão declarando guerra em mim até desde agora, sem motivo nenhum. Tá, não vou gastar mais dinheiro, vou só guardar. Então, passo o turno. Sem conhecimento em primeira mão dos antigos e com seus registros espalhados e incompletos desde a grande catástrofe, os homens lagartos têm apenas uma imagem fragmentada de seus criadores. As placas sagradas estão repletas de referências oblíquas e obscuras a vários antigos e seus feitos, e desses os homens lagartos passaram a associar características específicas a antigos.
Xilanxila, por exemplo, é um antigo descrito em muitos glifos como a personificação da natureza guerreira dos homens lagartos. E um par de sequências de glifos correspondentes em Hexotal e Itza fazem referência a ele cavalgando para a guerra em um todo-poderoso Bútio, Bútio Siganga, sei lá que é isso, que traduziu aqui. Quetzli é falado nas placas sagradas de Hexotal como protetor do caminho verdadeiro. Xiochiu, o antigo após a qual a cidade templo é nomeada, é descrito em cada sequência que o menciona como o escolhido daqueles destinados à grandeza. Como os homens lagarto entraram em conflito com mais e mais raças, aqueles antigos associados com os aspectos marciais da natureza dos homens lagarto vieram à tona. Tendem de hibernação de novo. Escudo dos antigos. Resistência à magia e liderança. Vamos colocar. Pode ser útil. Próximo turno ainda alcança esse cara. Agora não tem como ele montar um exército antes de eu chegar lá. Ah, eu ia melhorar a Itza. Já ia gastar o dinheiro aqui. Itza level 4. Se sobrou dinheiro, agora sim a gente coloca uma guarnição aqui. Beleza. Aqui seria ótimo se aumentasse a ordem pública para aumentar essa alíquota tributária ali. Tá meio difícil, né? Só se eu melhorar a Torre das Estrelas e construir um negócio de ordem pública pra aumentar isso. Ou tirar o dinheiro aqui, que eu não quero tirar, né? Porque afinal é dinheiro. Veneração. A adoração dos antigos é um assunto altamente ritualístico, mas sua forma exata depende da divindade em questão e da natureza do adorador que a conduz. O mago sacerdote, por exemplo, preside todos os tipos de cerimônias que ocorrem dentro de seu domínio, mas ainda assim permanecem impassíveis durante toda a experiência. Um sacerdote mago pode ser levado a um altar mor para fazer da cerimônia um evento oficial. Embora permaneça em seu transe de meditação o tempo todo, completamente consciente ou indiferente da cerimônia em si. Como tal, são os sacerdotes calangos que realmente realizam as muitas e variadas observâncias, humilhações e rituais associados a cada antigo. Os sauros também prestam homenagens aos deuses perdidos, embora essas criaturas simplórias o façam de maneira simples. Eles podem amontoar os corpos de inimigos caídos antes de um totem para o guerreiro defensor Quetzil, por exemplo, ou engolir todo o coração ainda batendo dos vencidos em homenagem a Tzakat, aquele que dá força ao braço de um guerreiro. Até mesmo o próximo Croxigor negligente faz referência aos deuses dos homens lagarto. Essa adoração vem de um retumbante e baixo canto enquanto o sol nasce. Talvez uma vez antes da grande catástrofe, os homens lagartos se comunicassem diretamente com seus senhores, ou não tivessem necessidade de fazê-lo, pois todas as suas necessidades já estavam previstas e atendidas. Tá, vamos destruir essa galera aqui agora. Eles têm um exército bem interessante de monstros. Pode ser que seja uma batalha difícil, mas eu acho que a gente consegue ganhar mesmo assim. Melhor que deixar ele saqueando pra lá e pra cá. É, vamos só matar essa galera aqui. Pega a experiência. Ó, tá morto. Coloca a manutenção reduzida aqui de novo. O exército tá ficando mais barato. Chefe Calango. Coloca aqui. Bom, dá pra melhorar aqui com esse dinheiro? Dá, então vamos melhorar isso aqui. 9 turnos. Goroki pode continuar descendo aqui. O Cronar ataca as Petazuna e o Goroki ataca de baixo. A gente vai pegar todas as cidades deles.
Quantos turnos aqui é pra melhorar isso? 5, tá. Vou voltar ali e trocar os calangos depois por crista vermelha. Muito depois de sua partida, no entanto, os homens lagartos se esforçam cada vez mais para decretar a vontade de seus deuses perdidos. Sacrifícios dos rituais. Aquelas poucas raças que encontram homens lagartos e vivem para contar, acham-nas uma raça estranha e incompreensível, totalmente fria e desprovida de compaixão. Como animais selvagens, os homens lagartos são instintivos e selvagens. Eles são capazes de abater cada um de seus inimigos com eficiência brutal e eles não sabem o significado do remorso. Vai pedir paz, obviamente, né? Aí eu aceito paz e depois declaro guerra de novo. No entanto, o modo de guerra dos homens lagartos não é inerentemente cruel. Mesmo quando impiedosamente atacam o invasor ou aniquilam aqueles considerados indesejáveis, os homens lagartos não matam arbitrariamente por sua própria causa. Isso mudou o dia em que os Skaves vieram. Enquanto os atos supersticiosos ganharam popularidade desde a perda dos antigos, estes foram levados aos níveis terríveis com a chegada do novo deus Sotek. Inspirados por Terrain Hawin, os sacerdotes escalangos lideraram um massacre ritualístico de incontáveis milhares de homens imundos. Estes Skaves foram sacrificados de forma horrível, e às vezes jogados vivos em poças de serpentes, contorcendo, outras vezes divididos em órgãos abertos e escolhidos oferecidos aos céus. Ah, vem vindo pra cá. Gorok vem descendo aqui. Próximo turno vocês já vão alcançar aí. Pode colocar aqui. Estou justamente focando nas condições de renda que é para conseguir montar os exércitos que vocês estão mandando, porque senão vai ficar difícil. Queria mais umas rebeliões aí para eu ganhar dinheiro. Bom, aqui vai ter rebelião depois, quando sair saneamento militar. Se bem que a ordem pública está descendo aqui, né? Curioso para ver onde vai ser a posição inicial desses senhores da DLC, porque eu ainda não vi nada sobre. Se o Skaven teve sorte, ele foi simplesmente decapitado por um carrasco Sauros. Está registrado que Croker, um poderoso líder Sauros, entregou pessoalmente a matança de mais de 1.000 senhores de guerra Skaven, desde o evento conhecido simplesmente como a Ascensão de Sotek. Cidades-templo inteiras acabariam vendo o sacrifício de um importante comandante Skaven, as vastas praças se enchendo de charmosos calangos. Em sua maioria, os inescrutáveis mães sacerdotes Slan deixam tais práticas bárbaras em paz. Embora não possam mais ignorar a ascensão popular do novo deus Sotek, nem poderiam refrear a prática básica de oferecer sacrifícios para atrair as bênçãos do deus. Principais antigos: Sotek, deus do sangue e serpente, Tlanxla, deus da guerra, Quetli, ou Quetli, protetor do caminho verdadeiro, Xóchitl, o escolhido da grandeza, e Tzakatli, deus da força. Língua: a língua dos homens lagartos, conhecida como Sauriano, acho que é Sauriano, né? É uma língua reptiliana primitiva, é quase impronunciável para qualquer outra raça além dos homens lagartos. Fala em parte porque contém tantos sons únicos que não podem ser falados em outras línguas. Apenas o homem lagarto pode expressá-los ou interpretá-los como palavras ou frases. Morgor, onde você tá, Morgor? Conhecimento recuperado. A descoberta de uma placa antiga revelou conhecimentos perdidos que podem aumentar a eficácia mágica dos grandiosos magos sacerdotes Slan. O acréscimo não será expressivo, mas uma simples vantagem geomântica já contribui para a concretização do grande plano.
Contudo, tais pesquisas custam caro e é preciso pensar bem antes de conduzi-las. Você depreenderá seus importantes recursos para cumprir os desígnios dos ancestrais, ou os ganhos irrisórios não valem a pena? Eu nem estou usando tanta magia assim, então não compensa gastar tesouro. Eu sou a lei e passou vários turnos em povoado com baixa ordem pública. Tô sentindo que o Morgor vai querer me atacar aqui, hein? O Masdamund perdeu a capital dele pro Norska, mano. Que vergonha, Masdamund. Caraca, velho. Vamos construir aqui um área só pra gente atacar no turno seguinte, porque eles estão tentando montar um exército ali. Se for o senhor sozinho numa cidade, ele não vai conseguir fazer nada. O problema é se ele conseguir levar um exército feito, né? Pingente de Carnossauro. Alguns guerreiros não se importam com a própria segurança pessoal, transformando-se em um furacão de destruição e violência desenfreada. Eu posso colocar isso aqui, sabe pra quem? Gorok com frenesi. Será que vai ficar roubado? Vamos colocar agora aqui reagrupar. Um exército chegue. E aqui me atacava, hein? Tá, 4 mil de dinheiro. Vamos colocar isso aqui. Vamos melhorar o sangrento aqui. Para colocar o porto. Agora tentar juntar dinheiro aqui para isso, porque vai ter bastante coisa para construir depois. Inclusive acomodar dos armeiros, que custa 4.380. Lanço eu tenho que comprar deles depois, Chaco eu também tenho que comprar deles depois. A linguagem escrita dos Homens Lagarto é muito mais compreensível, principalmente sendo composta por glifos esculpidos em pedra ou ouro. É duvidoso que a língua sauriana fosse falada pelos antigos, uma vez que eles provavelmente se comunicavam com o Islã por meio de telepatia. Como tal, muitos estudiosos acreditam que a língua sauriana é a única na raça dos homens lagartos. Sociedade. A sociedade dos homens lagartos é altamente sofisticada e antiga além do limite. Foram eles que se tornaram as primeiras civilizações verdadeiras do mundo, erguendo suas cidades de pedra antiga muito antes da ascensão de homens, elfos ou anões. Foram eles que uma vez governaram o mundo com uma civilização mais dominante, erradicando espécies inteiras de indesejáveis da face da Terra, escrevendo antigas matemáticas e astronomia sobre tábuas de pedra esculpidas bem antes que os mortais aprendessem a escrever. Enquanto muitas outras civilizações surgiram e caíram ao longo do milênio, são os homens lagarto que verdadeiramente suportam através de todas as eras, tendo estado desde o nascimento da criação até seu último dia duradouro. Mesmo durante todo esse tempo, a sociedade dos homens lagarto permaneceu inalterada durante o milênio, sendo focada em um sistema de caças altamente estruturado e rigorosamente aplicado. Esse sistema de caças foi construído e formado pelas ordens dos antigos, que criaram cada uma das espécies separadas dos homens lagarto para cumprir um certo papel em sua sociedade. Arquivista do Grande Plano? Sim, esse último estratagema está de acordo com o Grande Plano. Os ancestrais ficaram contentes. O Bucky Rouge já voltou, mano. Caraca, o cara é muito rápido, mano. Vamos vir até aqui fazer uma emboscada. Ver se a gente pega ele de surpresa. Você aqui pode colocar a pele impenetrável. Tô sentindo que o Morgor vai querer ir pra cima de mim, eu acho, hein. Só assim, os homicários me odeiam, então. Vejo um vindo pra cima, eu já acho que ele vai querer vir de novo, então. Sei lá. Quantos turnos faltam pra melhorar a Itza? Dois. Vamos tentar juntar esse dinheiro então. Vamos atacar aqui esse Petazuna. Vamos ter que lutar isso aqui. Então, vamos lá.
Começamos com 15 ventos de magia, tá ótimo, precisa de mais que isso. Vamos atacar por aqui mesmo para evitar muitos tiros desnecessários de torre, né? Então fica aqui a galera, vocês podem ficar aqui também. Nosso senhor que já tem também envio de vanguarda pode ficar aqui. O restante todo fica aqui. Você que tá com o ariete fica aqui. Vamos começar. Quebra o portão aqui. Kronar sobe aqui. Vocês aqui. Os calangos aqui se aproximam. Se aproximem, né? Aproximam. Vamos ver se daqui eles conseguem acertar os explosivos lá em cima. Se conseguir, seria uma maravilha. Não vai acertar agora porque eles se distanciaram, né? Só calando de Azaghai aqui não é nenhum problema pra gente. Vou juntar agora pra invocar a Mantígora aqui. Vai ajudar bastante a gente. Bom, esses outros calangos podem vir dominar essa parte aqui das torres. Aí, vamos invocar uma Mantígora aqui agora. Vai lá brigar com os guerreiros Saurios. Vou aqui mesmo. Eu adorei essa unidade dos calangos aqui, que arremessa explosivos. É muito criativo. Mantícora vem dar uma força aqui. Lembrando da perdição, dá pra super lançar ainda, tem que esperar um pouco. Não tem vento de magia suficiente. Kronar pode ir lá brigar com o senhor deles, o senhor da guarnição. Ele tá sozinho lá esperando você. Rebanho da perdição agora dá pra jogar aqui.
Não vou atrapalhar o X1 ali, deixa ele brigando. Mas para um herói de guarnição, até que ele lutou muito bem contra o coronel, que é um senhor de exército. Só mais um tapa. Senão ele vai correr antes. Deixa não, deixa não. Aí, morreu. Da perdição aqui, pegando os três grupos. Joga todos os explosivos dessa galera, que eles não vêm correr não, velho. Falta o que lá? Croc Segures. Só precisava encostar neles para eles correr, porque não tem mais ninguém defendendo. Ok, vamos ocupar aqui também. Talismã do Vigor. Aqueles que portam o Talismã do Vigor são capazes de tolerar ferimentos e sofrimentos que muitos excedem a forma mortal. Vamos colocar aqui o último ponto em manutenção. Armadura você não tem nada, né? Vamos colocar para você esse aqui que dá essência global. Espada da Vespa, bônus contra grandes. É, espada da Vespa é bem melhor que isso aqui. Mas esse amuleto é muito bom. Coloca essa poção da resistência. Coloca essa bandeira que causa cegueira, que é bem interessante. Essa aqui que causa frenesi. Essa de reposição. E esse aqui que dá alcance de movimento para a campanha. Eu sempre esqueço de botar esses equipamentos para os meus exércitos. Bom, aqui pode colocar esse aqui que dá taxa de pesquisa. Coloca esse aqui que dá reposição. Coloca esse aqui que dá dano de fogo. Por enquanto, acho que só. Armadura, põe esse aqui que dá investida. Põe esse aqui que dá bônus contra grandes. Põe essa resistência global 15%. Põe essa poção da temeridade. Ok, 2 turnos ainda pra melhorar a Itza. Daria pra eu construir isso aqui já, né? Pra deixar pronto essa construção. Acho que não ia atrapalhar não. Quanto que custa? É 4 mil, né? 4.300. Acho que ia dar de boa.
Depois construir também a guarda do templo aqui. Enfim, vai liberar muita coisa pra gente pegar aí. Aqui pode tirar esse daqui, eu quero pegar as joias primeiro. Põe o decreto de ordem pública. Pode tirar esse daqui, deixa de crescimento por enquanto. E pastor. Enquanto muitas outras civilizações surgiram e caíram ao longo do milênio, são os homens do lagarto que verdadeiramente suportaram, através de todas as eras, tendo estado desde o nascimento da criação até o último dia duradouro. Mesmo durante todo esse tempo, a sociedade dos homens lagarto permaneceu inalterada durante o milênio, sendo focada em um sistema de caças altamente estruturado e rigorosamente aplicado. Esse sistema de caças foi construído e formado pelas ordens dos antigos, que criaram cada uma das espécies separadas de homens lagarto para cumprir um certo papel em sua sociedade. Vamos matar aqui o Bogo Rui de novo. Não tem interesse em enfrentar ele de novo com o mesmo exército. Cada uma das espécies principais é nascida em uma dessas castas. Os homens lagartos são ensinados e talvez criados para serem fanaticamente leais aos seus respectivos deveres, oferecendo pouco espaço para qualquer senso de individualidade ou liberdade de pensamento entre seus semelhantes. Dentro do sistema, cada casta é composta estritamente de uma ou duas das espécies principais destinadas a cumprir uma parte extremamente importante da sociedade dos homens lagarto. Conforme ditado pelas instruções dos antigos, seja como trabalhadores, guerreiros ou governantes. Tá, na próxima parte a gente vai começar falando sobre a casta regente, continuando aí sobre as curiosidades da facção. Não falta muita coisa pra gente falar, acho que mais uns dois episódios a gente acaba de falar tudo. Aí a gente vai ver se tem uma coisa importante pra falar sobre a história do Gorok, que já não foi dito na história. Negócios brutais, todo mundo ganhando da arma mais 20. Batalhas com coisas sangrentas, membro cortado, ossos expostos, homens deixados para morrer no campo, encharcado pelo sangue de aliados e inimigos. Armas fortes forjadas pelo tempo, suor e conhecimento. Marcam a diferença entre vitória e derrota. Uma boa espada corta limpa através de ossos, arrancando cabeças e membros, enquanto uma espada inferior apenas machucaria. Conforme a instabilidade aumenta pelo mundo, também aumenta a sede de sangue, além do desejo de guerra e carnificina em escala ainda maior. Tá, vamos matar aqui essa rebelião. Bom, essa bandeira de cegueira vamos colocar para o nosso Saurus aqui, que é bem interessante. E essa de frenesi também pode colocar para eles. Agressor confiante, confiança é a chave para o sucesso de uma operação no campo de batalha. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Tá, não vai dar para pegar esses caras aqui. Talvez se eu fizer uma emboscada eles caiam. Vamos ver. Agora coloca aqui. Põe. Não, eu não queria focar em ataque à distância deles. Põe vida. Tá, então aqui agora a gente construiu a joia. Vai dar 300 de renda aí. E aqui a gente vai colocar. Não sei. Guarnição já? Será que precisa? Porque aqui é bem protegido essa região. Acho que é melhor focar em dinheiro, né? Então o Gorok pode ir descendo aqui também. Tá, agora a gente vai colocar aqui esse aqui para buffar a guarda do templo. Só vou gastar mais 3 pontos aqui e a gente vai lá pra parte de bônus de combate. E melhorar a guarda do templo é extremamente importante. Tá, já estou melhorando aqui o negócio. Daria para construir isso aqui também já de gélidos. Mas vamos esperar o turno passar aí pra gente ver aqui que a gente vai poder gastar. A dinheiro tá ficando bom ali ainda, tá em 3 mil agora. É, não vou transformar essa facção em vassalo não. Esses sacerdotes lag são muito folgados.
Todos que eu deixei viver ficaram declarando guerra em mim, não tô a fim de ter um vassalo desobediente. Eu sei que ele não vai poder quebrar a vassalagem, mas não tô a fim. Deixa só o teco-eco ali mesmo, o calanguinho. É, eles caíram mesmo. É bom que assim não precisa ficar caçando eles. Colar de glifo. Esse colar é um símbolo de proteção antigo e poderoso, capaz de rechaçar ataques e malfeitores. Carrasco, corte a cabeça do inimigo e o corpo morrerá. Assim são os exércitos e seus líderes. Executou os prisioneiros após as batalhas várias vezes. Fazer mais um turno ainda, só. Mas tem que encerrar porque o vídeo já tá meio grande. A tendência de hibernação de novo. Todo turno eu ganho desse. Vamos aqui pra Câmara das Visões. Só pegar a cidade. Totem abençoado de Ruante. Neste totem reside uma porção de energia limitada do sistema Ruante, que concede um surto de velocidade antinatural aos portadores. Bônus de investida e 6,18% de velocidade. Ué, 6 ou é 18? Ou é os dois? Sei lá. Tá aqui, pode tirar esses dois negócios. Esse aqui precisa do quê? Santuário do Sangue de Sotek e esse aqui é o Templo dos Ancestrais. Primeiro a gente vai pegar a comunidade dos armeiros. Aí agora a gente pode pegar aqui. Esse aqui vai liberar a comunidade dos armeiros também, né? O Templo dos Ancestrais é só no nível 2. Ou eu poderia construir também a Câmara das Estrelas e liberar o sacerdote Slan que tem que recrutar, né? Seria interessante também. É, vamos pegar, já a gente já libera aí o seu nosso sacerdote Lan. Reforçar a teia geomântica de novo, acho que não tem tanta necessidade. Acho que eu vou desconstruir esse negócio de ordem pública para construir o templo dos ancestrais que falta. Aqui, vamos construir esse aqui. Aí já libera mais um negócio também de infantaria, de exército aí para recrutar. Pro Eutrac aqui, vamos colocar aqui. Colocar para reduzir a manutenção dele também, é né? Muito importante. Kronar, vamos colocar para você agora Batalha Relâmpago e depois Temido e Renomado. E aqui vamos colocar Aterramento. Bom, não preciso mais de você aqui, Kronar, porque a situação está sob controle. A gente vai destruir ali o Sentinela de Shetai. É, então acho que eu vou mandar você. Primeiramente, acho que vim pra Itz aqui pra gente trocar umas unidades do exército, né? Porque vai ser bem difícil ter ordem, rebelião também, porque não tem corrupção. Se tá ruim, subiu de level, coloca aqui mais um ponto. Na verdade, põe aqui, eu acho, né? Sacrifício de Sotek: tira a defesa corpo a corpo, liderança pode causar medo nos inimigos. É interessante. São coisas muito boas que dá pra você colocar aqui. Bem interessante você pegar aqui o. Às vezes depois eles vão colocar esse senhor aqui numa facção, né? Mas se começar uma campanha do lado de Skaves com esse senhor do Tetar ruim aqui, meu amigo, os Skaves estão ferrados. Coloca esse aqui. Não, coloca esse aqui. Passa o turno. Acho que a gente vai ter que ali ajudar o Masdamund depois recuperar a Rexxoatawn, né?
Tô aqui fingindo que eu tenho acesso antecipado à DLC, né? Já que eu tô jogando com o senhor aqui da DLC. Mó triste, né? Queria tanto acesso antecipado. Pelo menos nas DLCs do Warhammer, né, mano? Canal focado em Warhammer há mais de um ano. Seria tão bom. Se bem que se eu tivesse até acesso antecipado, minhas campanhas não iam ter fim, né? Pelo menos essas horas de agora, porque eu ia ganhar a DLC antes e não ia ter como terminar a campanha a tempo. Tecnologia pesquisada, com este versus, agentes ancestrais são guiados remotamente, o que aumenta a chance de sucesso imensamente. Imensamente? Aumentou em 3%, como é que isso pode ser imensamente? Bom, gente, mas eu vou encerrar essa parte por aqui, como eu disse, o vídeo já está ficando meio grande. Então, na próxima parte, a gente vai terminar aqui de destruir o Sentinela de Shetai pela desobediência. Então, se você gostou do vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito. Lembre-se de olhar sempre os links aí na descrição do canal, caso você queira encontrar a minha coletânea de mods, está aí embaixo também, o Discord, redes sociais, algumas maneiras de ajudar o canal aí. Então, vejo vocês na próxima parte da campanha do Gorok e tchau.